dia, boa tarde, boa noite, pessoal que assiste a gente aqui no Podwest, né? Hoje a gente tá com a nossa segunda entrevista, a gente tá com a Eliane da Lócio Fornari, né? Que ela é uma treinadora comportamental, ela é mentora, né? E ela tá lançando aí o seu livro A Essência do Coração. Hoje a gente vai ter um bate-papo bem cabeça, um bate-papo bem... E pra me acompanhar hoje aqui, né, pra conduzir essa entrevista aqui, eu estou com a minha amiga Ângela, que está aqui comigo aqui também. E a gente quer saber, Eliane, né? Primeiramente, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite, né? De dividir a sua experiência aqui com a gente, né? Vai ser uma conversa que eu acho, que eu acredito que vai ser bem interessante para a gente, né? Como pessoa, nessa questão de desenvolvimento pessoal. E a gente quer saber mais de você, Eliane. Como é que começou? Como é que começou a sua história? O que, que você tem para falar para a gente, assim? Primeiramente, boa tarde, né? Boa tarde, Ângela, também. Boa tarde, boa tarde, né? Boa tarde. É um prazer estar aqui. Eu me sinto muito honrada, ainda mais estando aqui no lançamento, né, do meu livro, A Essência do Coração. A Essência do Coração, quem sou eu? Eu sou a Eliane, tenho 45 anos, mas tenho uma carinha mais nova, né, gente? Eu vou fazer propaganda, né? Brincadeira. E sou casada há quase 25 anos, sou mãe de dois homens, né? E a essência do coração, ela veio da história, não da minha vida, o livro não fala da minha vida. Uhum. De formação, eu sou fisioterapeuta, tenho mais de 25 especializações, Ângela. Uau! Nossa! Dentro da fisioterapia, sou RPG, sou osteopata. Há 4 anos me tornei especialista em ansiedade, porque eu tive síndrome de burnout e fui diagnosticada depois com vício em adrenalina. Como que é essa síndrome? Então, vamos lá. Na melhor fase da minha vida, no auge da minha carreira, porque eu comecei a me desenvolver há 12 anos atrás, uhum. Então eu tenho hoje, há 1 ano e 4 meses me aposentei da fisioterapia, né? Hoje, há 12 anos, eu comecei a investir na área da inteligência emocional comportamental, né? Para entender quem eu era e para ajudar os meus filhos. Uhum. E no auge da minha carreira, da minha vida, olha só. Ah, eu sou especialista em comportamento masculino. Aí, não sei se você vai me perguntar, mas, Ângela, as pessoas... Como assim? Meu mundo é masculino, certo? Uhum. Então, eu fui entender a mente masculina, o comportamento, para entender meus filhos, para saber lidar com meu esposo. Uhum. Né? Então, durante 8 anos, eu fiquei dentro específico do agronegócio, atendendo só homens, sucessão familiar, dentro das empresas, fora, a vida deles. Há 4 anos atrás, eu estava na melhor fase da minha vida, no auge da minha carreira. Eu tinha clínica, especialista em alívio de dores, né? E eu tinha sala de treinamento. Mas eu era mãe e era esposa. Especialista em emoção, eu driblei a minha mente. Mas o meu corpo não. Então, eu levantava, um exemplo, 3 horas da manhã, dirigia 400 quilômetros, ministrava para 500 homens, 300 na empresa, sucessão familiar, voltava no mesmo dia dirigindo, chegava em casa e fazia janta para os guris. E um certo dia eu acordei de madrugada, roxa, sem respirar, com o coração a 150 batimentos cardíacos. Nossa. Faltando 3 dias para o Natal. E aí meu esposo me levou para o Proncor, em Campo Grande, e eu achei que eu estava morrendo. Essa é essa síndrome, no caso? Então, aí que tá. Por que, que deu de madrugada? O que, que é o burnout, o burnout? Cada um fala de um jeito, né? É um excesso de sobrecarga. Certo? Aqui estava tudo bem, eu manjava o máximo, não tinha cansaço, eu dormia nada, mas o meu corpo ele não aguentou. Então, dali por diante, começou a minha sina de internações. E interessante que quando os médicos me internavam, eles a cada dia davam um remédio diferente, porque eu estava com ansiedade, síndrome do pânico, está nervosa, e não era nada disso. Na minha 20ª internação, quando eu falei assim, para Deus me levar, porque é horrível isso. Você que está assistindo, me assistindo aqui, que tem síndrome do pânico, que tem crise de ansiedade, eu sei o que você sente. Dá vontade de tacar a cabeça na parede, o coração acelera, dá ânsia de vômito, você tem vontade de arrancar os cabelos, você quer sair correndo, gritar, porque você não consegue controlar aquilo que está acontecendo.
certo? E pode colocar gelo que não vai resolver nada, porque chama sequestro da amígdala. A amígdala, quando ela é sequestrada, ou ela bate, né, ou ela foge, ou ela recua. Então, quando o coração acelera, tudo é coração, gente, a amígdala entende que você está em perigo. Então, ela gera a circulação, a sua cabeça não consegue pensar, porque vira, você fica irracional. Aí, num dia, lá em Chapadão do Sul, eu no leito lá, pela 20ª vez, falei, Deus, eu não aguento mais. E aí eu fechei os olhos. E quando eu abri os olhos, veio adrenalina. Eu falei, adrenalina? E eu no psiquiatra, nada dava certo. Aí eu sou formada, eu estava viciada em adrenalina. Existem vícios emocionais. Mas dessa correria do dia a dia? Isso, pá, eu só, entendeu? Lava, passa, cozinha, dá treinamento. Mesmo em descanso, o seu cérebro estava em constante atividade, é assim? Ângela, não. Tipo assim, eu não descansava. Porque o que nos move é a adrenalina e o cortisol. Só que o cortisol é raiva, é agressividade. E eu sou uma mulher leve, mas eu sou uma mulher, vambora. Imagina você levantar, dar treinamento até 10 horas, você acorda 3h30, se arruma, anda 350 quilômetros, ministra treinamento para 400, 500 pessoas, nas fazendas, volta de novo, ainda faz janta. É. Então o corpo ele não aguenta, ele estressou. O que é adrenalina? Todas as crises que davam em mim era quando? Quando eu estava sem fazer? Nada. Descanso, repouso. Era final de semana, ou era noite. Aí o cérebro fala, me dá. Tá entendendo? Então, você que está me assistindo aqui, observe se você não está viciado ou viciado em adrenalina. É aquela mulher, aquele homem que se cobra mais, hiperativa, não para. Então, uma hora o corpo, ele entra em... Ele se sabota, no caso. O cérebro se sabota. E aí eu fui para o psiquiatra, serve uma para você aqui que está me assistindo, eu fui para o psiquiatra... E ele olhou bem nos meus olhos, Ângela. E até meu esposo estava do lado, o doutor Paulinho. Ele falou assim, nós temos duas chances para a Eliane. Ou nós vamos internar ela, ou você vai dormir 5 dias para a gente desacelerar você. Aí eu falei, ah, vou dormir 5 dias, né? E era assim. Ele falou, não, mas você vai trabalhar agora só 6 horas por dia. Eu falei, hã? Para desacelerar. Mas nesse caso não ia só piorar? Porque é o que você falou. Você disse que não fazer nada é que deixa a pessoa assim. É que assim, quando eu tava à toa, o meu cérebro tava pedindo o quê? Eu tava viciado. A adrenalina às vezes é pior que cocaína. Todo vício é ruim. Então, não é muito estranho eu acordar de madrugada dormindo em crise? Sim. Tá, aí ia lá, tomava Rivotril, tomava os... Ah, passava. Certo? Então, o que é um vício? Eu tenho que, sabe, sair daquele vício. Só que o vício era o quê? Diminuir o excesso de... Adrenalina, de atividade, de trabalho. É um condicionamento também. Que é um condicionamento. Certo? Então, eu esqueci de quem era eu. Eu cuidei de todo mundo. Eu cuidei dos meus pacientes, dos meus mentoreados, dos meus treinandos, dos meus filhos. Mas eu esqueci quem era a Eliane. Eu não lembrava mais quem eu era. Eu estava tão no automático que... Minha mente não estava... Melhor fase da minha vida. E daquele dia em diante eu decidi viver. Há 4 anos atrás. Viver de verdade o presente. Aproveitar cada segundo, porque eu já tive no leito de morte. E eu não desejo para ninguém. E quando eu comecei a tratar, e eu quero orientar você aqui, o remédio, ele só ajuda você se você fosse tratar. Eu vejo as pessoas tomando remédio aí, 4 anos, ansioso. Eu descobri a causa. E eu saí 8 meses do remédio. Como que eu saí? Primeiro, eu comecei a diminuir o ritmo. Só isso resolve? Aí que é a sacada. Não. Porque as crises continuavam. Porque eu continuava viciada. Ângela, repete comigo. Micro resultados. Micro resultados? Isso. De fé em fé. De passo em passo. Passos de... bebê. Então, a crise dava todo dia, começou a dar um dia não, daqui a pouco 3 vezes por semana, daqui a pouco 2. Então, eu fui desviciando o cérebro. Só que eu já não ia mais para o hospital, porque eu entendia que aquela informação... Pessoal, você está me assistindo. Quando você tiver crise de ansiedade, aquela informação que você está recebendo é o seu cérebro, a sua mente com medo de morrer.
Eu sou especialista em RPG, respiração. Como que você tem que trazer? Não é real. O que eu estou sentindo é verdadeiro. Fala. Não é real. Não é real. Mas é verdadeiro. Mas é verdadeiro. O que está acontecendo aqui agora comigo, com você, é real? É real. E é verdadeiro? Sim. Pronto. Mas eu tenho certeza que na vida de vocês tem muita coisa que aconteceu que foi real, mas não é mais verdadeiro. Passado. Mas está onde? No sentir? Menos. Então, vamos lá. Eu sim, o coração acelerava. O que a amígdala, o que ela falava? Crise, gente, vamos trabalhar. Como agora eu estou consciente, eu falava, calma, calma. Então, a crise ela dura 20 minutos, a minha era 2 horas. De 20 foi para 15, para 10, para 5, até diminuir. Micro resultados. Micro resultados. Está entendendo agora? Até eu mandar informação para o cérebro que não é real. Mas assim, você como treinador, você como essa pessoa que cuidava de várias pessoas, você não tinha uma espécie de apoio emocional para você lidar com isso, antes de você chegar nesse ponto, você não... Foi o que eu te falei, emocional eu tinha, mas o meu corpo não aguentou. Ah, foi o corpo, não o foi... O corpo? Aham, ó, vamos lá, olha para mim aqui, a amígdala é cérebro, é corpo, a alma, ó, olha nos meus olhos, a minha alma, o meu ser tá falando com você, certo? Vê aqui, mas ela só tá falando com você através dos meus conhecimentos. Se eu tiver conhecimento distorcido, eu vou passar para você os conhecimentos distorcidos. Sim. Então, a minha alma estava boa, mas quimicamente o meu cérebro não aguentou, Ângela. Meu corpo não aguentou. Quando eu entro em coma, o corpo continua funcionando, mas o cérebro... Está entendendo? Ele não manda informação. Verdade. A batalha é onde? Na mente. Mas assim, você já tinha essa questão de ser uma pessoa assim? Você, tipo antes, bem antes disso, você já tinha indício de que isso poderia acontecer? Nunca. Não, né? Nunca, porque assim, eu fui criada, meu pai e minha mãe sempre nos ensinaram a ser mulheres fortes. Lava, passa, cozinha, carrega carro, cuida de criança, vai pra escola. Viu, Ângela? A gente tem que ser forte. Mas Deus nos criou, estou olhando para você porque você é mulher. Para ser delicadas, para sermos mulheres sensíveis, amorosas. Mas não é lá fora, é com a gente primeiro. É nos tratar bem, é não aceitar que nada e ninguém entre na nossa vida sem a nossa permissão. Sim. É não trabalhar em excesso, é não comer em excesso, é não sair com qualquer um, é não deixar qualquer mulher tocar no seu corpo, qualquer homem atingir a sua alma. E você lidou com essa síndrome... Como você aceitou isso? Como você teve paciência para tratar aos poucos? Como foi? Foi um baque, né? Eu imagino que você teve que fugir da sua rotina. Eu tive um confronto muito sério com Deus. Porque eu falava, Deus, eu tô fazendo certo, eu tô indo, por que isso agora? O que, que eu fiz para merecer isso? E aí, Ângela, eu não entendia. É como se eu tivesse que passar por aquilo para quando você sentasse na minha frente, eu entendesse a sua dor. Nossa, Ângela, Eliane sabe o que eu estou sentindo, ela sabe, né? Então, eu passei por aquilo por 2 motivos. Eu entendo hoje. Primeiro, porque Deus me ama. Ele me ama e, tipo assim, e se Ele não fizesse aquilo, eu não estaria aqui hoje. Está ouvindo? Uhum. Porque eu não tinha consciência. Não tinha ninguém que falava assim, mulher, você está correndo demais. Sabe por quê? Porque eu não mostrava isso para ninguém. Entende? Entendo. E qual foi o start para você mudar essa vida? A ponto de escrever um livro sobre essa temática? O livro te auxiliou também a tratar esses problemas? O livro é reflexo de tudo que eu vivi. Cada detalhe que vocês vão ver nesse livro é um livro treinamento. São 350 páginas, não sei se vocês sabem, mas um acordo com uma editora, quando você contrata uma editora igual eu contratei, o acordo é de 120 a 140 páginas.
Meu livro deu 350 páginas e eu não posso contar aqui o porquê, que eu só vou contar quem for no lançamento. Estarei lá. Onde é que vai ser o lançamento? Já aproveita e já... O lançamento vai ser no Sindicato Rural, às 19 horas, dia 1º de dezembro. Esse livro aqui, te respondendo a sua pergunta, então, são três livros. Quando eu cheguei lá para lançar, que eu lancei em São Paulo já ele. Já está lançado já. Pela editora, já está lançado. Aí o editor-chefe falou assim para mim, aqueles caras, tá ficando louca? Eu falei, o quê? 390 páginas? Tinha dado 390. Eu falei, não. Marcou lá 180 no computador, tá aqui, Eliane. Aí nós diminuímos, foi para 250. Então, Ângela, eu fui buscar, respondendo a sua pergunta, tudo que a minha... Tipo assim, ó, RPGista. Eu era uma mulher bonita, mas tinha uma autoestima baixa. Então, o RPG fui buscar para quê? Trabalhar primeiro em minha postura, essa consciência. A osteopatia, eu sou osteopata. Uhum. Vivia doente. Eu sou especialista em ATM, em craniofacial, em uroginecologia. Então, todas as minhas formações na fisioterapia ou na inteligência emocional vieram através de uma necessidade sua. Minha. Eu nunca imaginei ser estar onde eu estou. Ah, eu vou estudar isso para levar... Não, eu fui me curando. E à medida que eu fui me tratando, eu fui levando para você. Para você. Então, tudo aqui são 22 anos de experiência. Né? Tudo que eu vivi, estou vivendo ainda. E... A cura é mútua, né? Quando você cura o outro, você está curando a si mesmo. Eu acredito muito nisso. E aí... não é? Deixa eu te falar uma coisa. Pessoas feridas ferem pessoas. E pessoas curadas... Curam pessoas. Então, se eu estou curada, qual é a chance de eu ser instrumento de cura na sua vida? Com atos, palavras e ações. Olha só. É verdade. Nesse podcast aqui, quantas almas, quantas essências a gente vai alcançar? Verdade. Só que a pergunta que você tem que fazer para você... A pergunta que você tem que fazer para você é... Eu quero ser curada? Eu quero ser transformada? Porque dá trabalho. Verdade. Dá trabalho. Haja força de vontade. Né? E aí, Ângela, tem umas amigas extraordinárias que moram em Chapadão do Sul, que eu moro aqui há 1 ano e 4 meses. E essas minhas amigas falavam assim, Eliane, tem que colocar tudo isso no papel, tem que colocar tudo isso no papel. Tá, onde eu vou colocar? E realmente eu coloquei. Estava no computador. E eu fui esse ano para Chapadão, minha amiga Márcia, que está aqui, a dedicatória para ela, falou assim, agora já deu. Até quando você vai contar a historinha? Não é sobre você. É sobre vidas que você vai ajudar. Aí aquilo despertou. Aí eu falei, eu vou contratar uma mentoria, vai vendo. Para me ensinar a escrever. Gente. Eu falei, Deus, o que eu tinha que falar isso, vem aqui. E aí nasceu o livro. Mas tem quanto tempo assim que você já trabalha nele já, assim, de... Você começou a escrever e... É uma coleção de notas, assim, que você já fazia ao longo da vida, ou você sentou e foi lá e começou. É. Os estudos de caso que vocês vão ver aqui, olha só. Quando eu fui escrever o livro, eu falei, Deus, eu vou colocar estudo de caso reais que aconteceram. Eu troquei os nomes e as idades também, né? Uhum. Nesses anos que eu estou atendendo, para a pessoa não saber. Só que cada estudo de caso que tem aqui, tem 400 casos que eu atendi, no mínimo. 400 Bastante. De um, 1.000 de outro, sabe? Aí eu falei assim, desses aqui, qual que eu vou pegar? Aí Deus foi falando, pega esse caso e coloca aqui. Então eu falei, quando a Ângela for olhar isso aqui, ela começar a ler, ela está falando de mim. Experiências reais. Meu Deus! Aí tem já tem a, o quê? A solução, certo? Sim. Você quer saber a verdade, quanto tempo eu escrevi ele? Quer saber? Uhum. 27 dias. 27 dias? Tá brincando. Em primeira mão pra você. Gente, eu cheguei engasgou aqui. O resto eu vou contar lá no lançamento. Tá. Ângela, tinha um pouco guardado, sim. Tava tudo arquivado, né? Que esse aqui já ministro treinamento em cima dele. Os estudos de casos eu comecei a fazer ano passado. Sabe? Ah, eu vou fazer. Mas eu escrevi o livro em 27 dias. Chama Mentoria. 27... Dias. Dias. No terceiro eu queria desistir. No terceiro dia? Uhum. Por quê? Porque eu achava, não vou me dar conta.
Mas como é que é? Você acordava, caía na frente do não, computador? Não, a mentoria 5 horas, 5 e meia da manhã. Não é qualquer mentoria, não. Você acordava 5 horas da manhã para ter 4 horas de aula de como escrever um livro. Nossa. Foram 27 dias acordando 5 e meia da manhã. Não tinha sábado, não tinha domingo, não tinha feriado. 27 dias. No terceiro eu quis desistir. Por quê? É muito desafiador. Quem queria desistir? A minha emoção ou a minha razão? Sua emoção. Lógico, frescurenta, mimizenta, né? Porque quando a gente vê os obstáculos, o que, que a gente faz? Aí quando eu fui ver como que ia funcionar para lançar um livro, eu falei, Deus, não vou lançar não. Então, aí um dia, na mentoria, Deus falou, que eu falo que eu tenho uma intimidade muito grande com Deus. Até quando? Isso aí? Você superou tanta coisa. E quando eu olho para ele e falo, não foi eu que escrevi essa belezura, gente, não pode ser. Em 27 dias. Caramba. E, Ângela, eu não tinha sábado, não tinha domingo, eu não tinha vida. Tá? Eu parei de mercado e, não, e continuava atendendo, ministrando treinamento. Eu dormia 3 horas por dia. 4. E ninguém sabia disso. E posso confessar uma coisa para vocês aqui? Pode. Se você abrir aqui, você quer ler o que tem aqui? Quero sim. Sinopse? Lê isso aqui. Para todo mundo? Para todos que vou explicar. Vamos lá. Sobre tudo que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida. Tá. O coração é a alma, certo? A mente é outra coisa. Uhum. O que é guardar o coração para vocês? Acho que é se preservar nesse sentido, se cuidar. O que mais? Seria para mim também autoproteção, cuidar com quem você se relaciona, com quem você troca a sua energia. E vocês estão preparados para ser traídos? Eu não. Para ser humilhados? Olha, não bota minhoca na minha cabeça. Você está preparado para ser julgada, para ser criticada, para ser humilhada? Viu? A gente tem que estar preparado para isso. É isso aí, meu livro. Deus falava assim, eu falo que eu sou o teatro, né? Deus devia olhar e falar assim, meu Deus, que lindo falando do perdão, mas tá tão bonito esse perdão. Vou te mandar um perdãozinho. Na escrita do livro, de quando eu comecei, foi a parte que eu mais fui traída, mais humilhada, mais criticada, mais abandonada, mais julgada, mais condenada. E eu consegui guardar o meu coração. Eu consegui amar, eu consegui perdoar, eu consegui não me contaminar. Eu consegui. Então, assim, no processo da criação do livro, você foi provado o tempo todo. Eu fui, isso, essa palavra. Foi. E sabe pra quem que era o livro primeiro? Ah, pra mim. Só pra você. Como que eu vou escrever um livro tão forte desse? E não, tipo assim, eu não tinha ideia do que Deus tinha pra mim. E vocês vão lá no lançamento, eu não posso contar aqui porque é algo muito forte o que eu vou falar. E falar na câmera aqui talvez, mas no processo de 27 dias aconteceu muita coisa. Certo? Que só olhando para vocês pessoalmente, contando para todos, uma coisa muito séria. Então, vocês vão ver que tem um processo da borboleta. Eu chorando no processo da borboleta, eu chorei 24 horas. Eu não dormi. Eu chorei 24 horas. Desidratou. De tanta dor que eu senti na minha alma. Porque eu não acreditava que eu estava vivendo aquilo. E cada capítulo que vocês vão ver, veio também, eu coloquei toda a minha alma ali. Nunca imaginava acontecer isso. O livro estava pronto, tá prontinho. Era neurociência, PNL, comportamento. Mas algo nesses 27 dias aconteceu. Muitas coisas aconteceram. E hoje eu posso dizer para você que eu tenho assim, sabe, da mulher que eu me tornei, estou me tornando. Então, sobretudo, acima de tudo, o que você deve guardar, guarde o seu coração. O outro só vai te dar aquilo que ele tem de melhor. E calma aí, eu não estou falando sobre essência, sobre transformação, eu vou te julgar? Às vezes não vou mentir não, tem uma faquinha aqui, né? Passava pela minha cabeça. Eu falava, Deus, me segura. Você considera esse livro um livro de autoajuda? Não. Não?
Eu considero esse livro um livro de transformação, de cura, de mudança, de autoconhecimento, de desenvolvimento pessoal. Pessoal, profissional e espiritual. E você costumava ler esse tipo de livro? Isso. Aí o que, que eu fiz? Quantos livros você já leu? Ah, um base de 100 livros. Quantos? Ah, eu já devo ter lido uns 30 por aí. Fora os da graduação, acho. Né? É, eu já li 400. Uau! E esse livro é acima de 12 anos. Esse livro, a linguagem é simples. Eu bato papo com você, eu converso com você o tempo todo. Certo? Tipo assim, é um confronto. É um confronto em cada página. Tipo assim, então tem exercícios. Aqui tem sobre feridas emocionais, sobre comportamentos, que é perfil comportamental. Os estudos de caso, tá? Então aqui, ó, não é autoajuda. Eu não queria isso, não. Então eu coloquei aqui tudo que eu vivi e não queria que as pessoas vivessem. Você compra um livro, você paga R$70 num livro. Aí você vê lá do começo ao fim, é a mesma? Mesma coisa. E outra, o que, que eu pensei? Tem pessoas que não gostam de seguir uma linha. O linha, ele é desconexo. Uh-huh. Ah, eu vou lá no décimo capítulo. Aí vou lá no terceiro. Ele funciona dessa forma? De você conseguir... Não tem relação. Uma cronologia, não assim, tem. A ser seguida. Hoje eu quero aprender sobre perfil comportamental. Aí você vai lá, qual que é o perfil? No tópicozinho. Ah, então abre ele não é um livro maçante que você começa e vai folheando até você terminar ele. Então... Não, tem exercícios. Aí eu fiz esse livro, olha só, que você pode usar no seu trabalho, você pode usar na sua empresa, na sua casa, na célula, na igreja. Eu conversei com um padre muito querido hoje. Eu falei, padre, dá esse sermão aqui na missa domingo. O que está aqui no livro. Ele falou, está entendendo? Interessante. E são relatos de casos, mas você fala muito das suas experiências também. Os relatos de casos são poucos. O livro mesmo em si é mais conhecimento. As experiências, ela vem transitando. Olha, aqui aconteceu isso comigo. Tá vendo o que aconteceu comigo aqui? Porque é o seguinte, não tinha eu no livro. Nesses 27 dias. Não era essa capa. Não era essa capa. Era de outra forma. Era outra. A capa... Eu só não lanço. Passa uma mensagem tão de contemplação essa pois capa. Pois é. O que eu posso falar aqui... Que faltando 7 dias para lançar esse livro, uhum. Eu comecei, depois você coloca no YouTube, comecei a ouvir uma música, Sinto Fluir. Gente, essa música ecoava, tocava 24 horas no meu tímpano. Eu falava para meu marido assim, mas já está ouvindo essa música? Ele falava assim, mas não tem música. Eu chegava na minha sala de treinamento, falava assim, mas eu deixei ligada essa música de novo, não tinha nada ligado. Aí a minha capista, Mariana Salles, eu falei, Mari, eu não aguento mais ouvir essa música. Aí aconteceu algo com a capa, né, que vocês vão saber. E aí eu fui falando para ela o que era o livro, e eu e ela juntas montamos isso aqui. Ó. Essa é uma foto sua? Algo assim? Ou... Não sei, o que você acha? Eu acho que pode ser. Não, o que, que você vê? Eu vejo uma pessoa mergulhada, uhum. Meio que, ai, tô muito feliz. Dá assim. Pra ver se é homem ou mulher? Eu acredito que seja... Não, não dá pra ver, mas eu acredito que seja uma mulher aqui. Então quem é essa pessoa? Quem é essa pessoa? É o leitor do livro. Boa, Ângela. Se identifica pra nós somos compostos... Deixa eu fazer uma pergunta pra você. Como é que você gosta que te chama? Depende. Tem eu tenho vários apelidos aí. Mas qual você gosta mais? Não, você. Que eu gosto mais, ai, que me chamem. Eu acho que tem uns amigos meus, principalmente do norte da Amazônia, eles me chamam muito de baiano, de Bahia. Eu acho muito top quando eles me chamam assim. Baiano, nós somos compostos do quê? Nosso corpo? De água. De água. É? Basicamente. É. Basicamente, certo? É, a palavra de Deus fala o seguinte, que você é sal... Na terra. A água contém o quê? Sal. Mar, sal. E tem luz no fundo ou não? Que vocês, sal e luz nesse
mundo, que você precisa descansar nas águas do Espírito, nas mãos de Deus. Caramba! Então, isso é você. Pode... Interessante. É você descansando. Temos que ser. Quando você ativa a sua essência, descobre quem você é, você vai fazer isso aqui, ó. Eu tenho uma foto desse jeito aí, ó. Igualzinha, cara. Ai, agora que arrepiou, foi eu, Baiano. Lá na Amazônia, inclusive. Gente, ele quer que chame ele de Baiano, então eu vou chamar ele de Baiano, porque ele gosta mais. Vocês estão ouvindo? Estão ouvindo? Baiano. Pergunta eu. É, agora não, calma, vamos pra ela. E aí, Ângela, eu falei pra Deus assim. É porque eu e Deus, vou te contar uma coisa, mas é assim, ó. Eu sou amiga dele, eu sou queridinha de Jesus. Eu falei, Deus, o que, que eu quero? Eu vou escrever esse livro, mas vou te pedir uma coisa. Que cada pessoa que vai ler essa capa vai ter uma experiência. Vai ver uma coisa. Quando você olha para ela, o que, que você vê? Contemplação. É deixar fluir, não lutar contra a correnteza, só aceitar. Você acredita que você pode começar a partir de hoje a descansar nos braços de Deus? Acredito. Pronto. Entendeu, Anjo? Sim. Então, quando vê essa capa, a essência do coração, quando eu sei quem eu sou, eu consigo descansar em mim e em Deus. Eu não escuto a voz mais da multidão. Eu sei quem é entrevistada sou eu, Baiana. Mas quais são as vozes que você tem ouvido? É, boa pergunta. Boa pergunta. Quem são as vozes que têm entrado no seu coração? Que tem penetrado na sua alma, que tem ecoado no seu ser. Aí a gente volta para aquela questão de guardar o coração, igual a gente estava falando. Quem, Ângela? Porque toda a nossa infância constitui a nossa maturidade. Então, toda a nossa idade, Baiana e Ângela, é feita na nossa infância, de 0 até 7 anos de idade, 8. E quando a gente cresce, viramos adultos, adolescentes, nós temos comportamentos, sentimentos, crenças, memórias que colocaram lá atrás na nossa alma, na nossa mente. Quem falou que é verdade? Quem falou que você é feio? Que não vai ser ninguém? Que é pobre? O pau que nasce torto morre? Torto. É mais fácil entrar um camelo na agulha do que um rico. No reino dos... Fia! O dinheiro não dá no chão, um capim, não. Burra, não faz nada certo. Tá entendendo? Só que nossos pais, nossos avós, nossos professores, eles dão o que eles têm de melhor. Eles não querem errar, mas acabam errando. E eu só entendi isso quando eu fui mãe e eu vi que eu tinha cometido erros seríssimos, igual... Certo? Então, se você me perguntar hoje assim... Eliane, você sabe quem você é? Hoje, sim. Mas durante 33 anos da minha vida, 32, eu vivia para agradar os outros. Eu vestia roupa para agradar os outros. Eu bebia para agradar os outros. Falava mal, Ângela, nas rodinhas de chimarrão para agradar, para ser aceita. Sim. Porque eu acreditei que ninguém gostava de mim do jeito que eu era. Assim, aí a gente já entra naquela questão que você fala no seu livro sobre identidade, né? Como é que isso vem à tona, assim? Como é que essa questão da identidade influencia nessa questão de a gente ser, da gente agir, ou da gente sofrer, ou da gente não sofrer, ou da gente se permitir as coisas? Como é que isso acontece, assim? Como é que você aborda isso? Em quem você acredita? Em que eu acredito? Uhum. Eu acredito? Em que? Em que eu acredito? Uhum. Eu acredito num todo. Eu acredito nas coisas... Acredito em Deus, acredito em várias coisas, sou uma pessoa de... Deus a gente vê ou a gente sente? Eu acho que Deus, ele é. Então, a gente sente? A gente sente. A gente não vê? A gente não vê, a gente sente. E como a gente faz pra sentir Deus? Vivendo, eu acho. Vivendo as experiências. Eu conheci você hoje, você é a Ângela, certo? Se a gente começar a vir fazer vários podcasts, que vai ser um sucesso esse aqui, certo? Com certeza. Eu tô declarando já, né? A gente vai começar a se relacionar, não vai? Sim. E conforme a gente vai se relacionando e vai se dando bem, nós se identificamos. Nós vamos criando o quê? Uma certa afinidade. Depois a gente vai pra quê? Pra intimidade. Intimidade. Você só vai saber quem você é quando você ser íntimo de Deus. Quando você escutar a voz dele e a voz dele fala assim, não faz, isso não é legal,
Então, se você pudesse ser você hoje, verdadeiramente, o baiano, quem você seria? Quem eu seria? Eu acho que eu tenho uma filosofia de vida que é muito assim, eu faço as coisas que eu quero. Eu acho que eu tenho um arrependimento de não fazer alguma coisa, sabe? De ficar velho e falar, eu não fiz isso. Eu acho que eu tô onde eu queria, no momento. Posso não estar do jeito que eu queria, mas eu acho que eu tô perto disso, sabe? Eu sei. Acho que eu planejei minha vida pra isso. E aí eu vou complementar. A palavra de Deus fala assim, ó. Tudo é lícito, baiano. Tudo. Gente. Depois você vai fechar aqui os bastidores, nós vamos aqui ver comer essas comidas deliciosas. Tudo é lícito. Eu posso comer um de cada? Pode. Mas eu posso comer tudo? Escolhas, mas nem tudo me... Convém. Convém. Respondeu sua pergunta agora? Como saber? Verdade. Verdade. Interessante. Eu vou aproveitar aqui que eu posso perguntar, né, para essa mulher incrível. A Ângela tá aqui só, né, Ângela? Tô me segurando. Como transformar experiências de infância que não foram tão boas assim em crescimento? Vamos voltar no início? É real? É real? Não. Mas é verdadeiro? É real? Não. Pega a memória. Faz assim, ó, os dois. Assim. Uhum. Memória. Sim. Faz assim, Maiana. Aqui, ó, com a minha mão. Memória. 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 O que é memória? Tá onde? No par? No passado. Passado. Futuro. Põe aqui a mão. O que é o futuro? Onde é o futuro? Acho que o futuro é agora, né? Não existe futuro. Não existe futuro. Não tem como acessar o futuro. O futuro é agora. Sabe quando foi o nosso passado? Acabei de falar. Agora. Sim. O futuro. É a hora que a gente fechar a live? Não. O futuro está acontecendo a todo tempo. Aí, Ângela, as memórias, elas estão aonde? Dentro da sua cabeça. São reais? Não. Mas elas criaram sentimentos o quê? Verdadeiros? Você tem alimentado. Porque quando você acessa essas memórias, tem que fechar os olhos para acessar, viu? Ninguém acessa a memória com o olho aberto, tá? Quando você fecha os olhos lá e acessa ela, vem o quê? Raiva, ira, ódio, tristeza, insegurança. Por quê? Quem está vivendo isso? É a criança ou a mulher adulta que você se tornou? É a criança ferida. Isso. Então, essa criança, baiano, é 85% do nosso cérebro. São as emoções. Quem manda em nós são as emoções. Olha que louco. A razão é comprovada cientificamente até agora que é 15%. Por que a inteligência emocional está à tona aí, está na Bíblia? Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Olha a inteligência emocional. Não vos conformeis com esse casamento, com essa empresa, com esse corpo, com essa doença. Tem de bom ânimo, coragem, transforma, renova a sua mente, o que vê, vos fala e sente. É real? Não. É verdadeira? Então vem cá, você, isso que você está carregando até hoje, está te levando para onde? Está fazendo o que com você? Está fazendo você ser quem verdadeiramente você é? Segundo, Ângela, fala percepção. Percepção. Tudo é percepção, baiano. Tudo. Quem está nos assistindo lá atrás da câmera está tendo uma percepção. Sim. Quem está aqui está tendo? Então, às vezes, não foi nem tudo aquilo, mas foi a forma que machucou a sua alma, seu coração, por repetição ou por forte impacto emocional. Agora, sabendo disso a partir de hoje, você tem que dar para você, a mulher adulta. Ângela, você quer carregar isso? Você acredita mesmo que você é isso? Quantos anos você tinha? Então chama um confronto diário, Ângela. Lembra que eu comentei, baiano, que eu fui confrontada, que fui machucada, fui traída? Uhum. E não foi longe, foi perto? Uhum. E eu guardei meu coração? Você acha que eu lembro do que fizeram? Acho que lembra. Não. Você não lembra? Não. Porque eu não deixei isso entrar na minha alma, no meu coração. Vou deixar isso entrar? Já deixei demais. Mas assim, isso eu acredito que seja uma coisa muito difícil de se lidar, assim, com, por exemplo, uma pessoa que foi traumatizada por alguma coisa. Por abuso sexual. Isso, isso. Eu atendo muito abuso. É, filhos que ouviram do pai coisas terríveis, sabe? Meninas e meninos abandonados pelo pai. Eu atendo muito tempo isso aí. Beleza. Era o melhor que o seu pai tinha pra dar. Era o melhor que a sua mãe tinha pra dar. Tipo assim, eu acredito que hoje a gente vive aquele
aquele problema do seguinte: a geração passada acreditava que trabalhar com saúde emocional era uma frescura. E hoje em dia a gente vê uma geração que foi criada por essa geração que tá aí, tipo, tendo ansiedade, tendo vários transtornos, né? E, tipo assim... Por quê? É. Porque nós... Quantos anos você tem? 25. Você? 28. Tá, nós, eu tenho 45. Eu não quero que o meu filho passe o que eu não... O que eu? Passou. Passei. Ei, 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 esse trauma foi seu, não foi do seu filho. Então, hoje nós estamos vivendo uma geração assim, ó... Você acha que é uma geração mais mimada? Quero evitar que as crianças passem. É uma geração que não sabe ouvir não. E não é adolescente. Que eu atendo um homem de 60 anos que não sabe ouvir não. É uma geração, é um movimento que não sabe se frustrar, não sabe ouvir não e não sabe entender o outro. Se eu não sei isso, eu não sei quem eu sou. Eu não sei quem eu sou. Tá ignorando suas emoções. Tô ignorando as minhas emoções. E antigamente não tinha internet. Coitado, meu pai mora na fazenda, minha irmã deu um iPhone pra ele. Aí eu faço videochamada, ele fica, fia, aqui, tem 75 anos meu pai, vai vir. Ah, pai, fala na frente. Então, meu pai mora na fazenda com a minha mãe, tá entendendo? Uhum. E Eliane, ele vai entrar na era do zap zap? Não vai, ele não quer. Agora, pergunta se ele tem a mentalidade como eu, uma mulher mais estudada, ou com uma mentalidade de um homem que mora na fazenda que não tem conhecimento? É. Tá entendendo? Existe isso também. Só que se vocês entenderam hoje, a partir de hoje, que o outro tá dando só o que ele tem... Ei, vem cá. Feio. Essa barba não combina com você não, baiana. Credo. A minha cara. Aí, o que você vai falar pra mim? Eu vou falar lá ele. Ele vai embora, vai arrancar a barba. Escuta, quem sou eu pra falar da sua barba? Primeira pergunta. Faz assim, quem é você? Quem é você? Mas você pode ficar em pensamento, tá bom? Uhum. Tá, ficou vermelho, você viu? Gente, é uma terapia ao vivo. Quem sou eu? Quem sou eu pra entrar falar isso, certo? Uhum. Segundo, aí, o que a Eliane tá falando é verdade? Fala. O que a Eliane tá falando é verdade? Tá. Deixa eu só fazer um negócio que eu lembrei de uma frase agora que fala assim: os circuitos de consagração social serão tanto mais eficazes quanto a maior distância do objeto consagrado. Ah. É tipo assim, parece que quanto mais a pessoa for longe de você, ela te dá uma opinião sobre você, parece que essa opinião dela funciona mais do que a sua própria opinião, que é a mais perto de você. Por exemplo, se sua mãe chega pra você e fala, ó, você é boa nisso, é uma coisa. Só que se chegar alguém que você nunca viu chegar pra você e falar assim, ó, você é bom nisso, na sua cabeça parece que vai fazer muito mais sentido do que se sua mãe tivesse falado. Então, levando em consideração essa lógica, quem que é a pessoa mais perto de você, senão você mesmo? Então, você ficaria com quem? Com a sua mãe, com a pessoa ou com você? Eu acho que eu ficaria com a pessoa que está mais distante. Por quê? Porque parece que faz mais sentido. Depende. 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 Por quê? Por que que depende? Ela te conhece? Essa pessoa está na sua vida? Não. Mas assim, quando é elogio, pode ser que seja válido. Mas e quando não é? Tá, a barba é de quem? A barba é minha. Sabe a tiara? Por que eu amo tiara? Porque quando eu era muito criança, meu pai era muito pobre, eu passei muita vontade de comprar tiara. E eu falei, quando eu crescer, vou comprar todas tiara. Certo? Uhum. Aí, há 10 anos atrás, eu comecei a usar tiara. O que falavam pra mim? Eu tinha 35 anos. Nossa, você não tem idade pra usar tiara. Uhum. E eu com 45, eu continuo ouvindo. Você não tem idade pra usar? Tiara. Eu falo, a cabeça me põe o que eu quero. Eu não falo assim, mas dentro de mim, tá? Somente falo isso. É, quem gosta de tiara? Você gosta de quem tiara. Quem se sente bem com a tiara? Você se sente. Quem acha linda? Então, é o ponto de vista do outro. Uhum. Agora, se o meu esposo, que tá comigo há 25 anos, fala, bem, essa tiara não combinou com essa roupa, não ficou legal, o que que eu vou fazer? Eu vou olhar, vou analisar, aí eu vou decidir se ele tem razão ou não. Mas é meu esposo que está do meu lado, certo? Uhum. Isso mostra que você não acredita em você. Quando você ouve lá, ele tem que estar muito próximo. Quando você pega uma opinião do outro e traz para você, significa que a sua opinião não está valendo tanto, assim, no caso. Mas ele tem razão? Tem. É porque eu ainda estou partindo daquele princípio lá que eu falei antes, né? Mas, tipo assim, eu concordo contigo. Você quer ser igual a todo mundo? Não. Pronto.
pronto, tá respondendo a sua pergunta. É, a sua identidade tem que ser ativada. Sabe por quê? O que nós estamos vivendo? Que nem robô. Eu tenho que ter o corpo perfeito, eu tenho que ser bem sucedida até os 30 anos, tenho que ter carro, tenho que ter isso, eu tenho que ter. Gente, primeiro eu sou, depois eu faço, aí eu tenho. Do que vale ganhar o mundo e perder sua alma? Sim. E sabe o que é o pior? Que daí você só vai arrumar parceiro, parceira, Ângela, no trabalho, nos negócios, que é igual a você, mascarado. O semelhante se atrai. Não é o oposto, só na física. Tá entendendo? Porque você tá mostrando a sua persona desqualificada para agradar quem? Aí olha para mim, Baiana. A primeira queda que você tiver, o primeiro deslize que você desagradar a pessoa, Ângela, não gosto de você. Você não me serve mais. Você não serve mais para mim. Por quê? Porque você não falou o que tinha, não era você. Verdade. Faz sentido? Faz sentido. Você me lembrou de uma experiência que eu tive, assim, quando eu comecei a trabalhar como digital influencer. Algumas seguidoras sempre me elogiavam. E eu achava legal, assim. Mas aí começaram algumas pessoas a me criticar. E essas críticas doeram, mas doeram muito, assim, a ponto de mexer com o meu emocional mesmo e eu parar de aparecer, né? Parar de sei lá, me manifestar ali, né? De mostrar aquela Ângela mais divertida e alegre que contava as suas coisas, assim. Foi morrendo, sabe? Mas aí você me contando isso hoje sobre... foi uma aula aqui pra mim, sério. Uma consulta mesmo. Você falando isso hoje, qual é a significância que essas pessoas têm na sua vida? Não é melhor você aproximar aquelas que estão gostando do que você faz do que ficar levando em consideração que essas outras pessoas não significam nada na sua vida, estão falando sobre você? Sim, e Ângela, outra coisa. No livro, você acha que todos estão dando parabéns para mim? Não, acho que não. Não. Outra, todos estão vibrando igual eu estou vibrando. Gente, isso aqui é um filho. Isso aqui é muito choro, muita... Tipo assim, muita dor para nascer esse filho aqui, tá? Mas todos querem o que eu quero? Aí eu posto, vou dar um exemplo, eu posto lá no grupo da minha turma, da minha família. Gente, é meu livro. Só um joinha. Legal. Que bom. Aí você fala, mas ninguém tá elogiando. 390 páginas. 390. Aí, calma aí, é legal para quem? Uma pergunta que fiz para você. É legal para quem, Ângela? Pra mim, talvez pra mim isso aqui é a coisa mais extraordinária, porque eu vivi. E pra outra pessoa é apenas um livro. Então, se eu sei quem eu sou e eu entendo isso, eu não contamino o meu coração. Só que guarda uma coisa: tudo é lícito. Porém, nem tudo. E palavras, comportamentos são sementes. Infelizmente, nós seremos julgados pelo que falamos, como nos comportamos. Certo? A roupa que você veste, como você se comporta, vai ter um preço. Então você tem que analisar onde você pode usar, com quem que você pode usar, certo? Então as pessoas sempre vão julgar o nosso caráter, nossa persona, pelo que elas estão vendo. E é verdade? Então, né? Conversa profunda essa. Profunda e vontade de comer esse negócio aí, ó. Ah, a taurina aqui tá... Então tá, pessoal, eu vou só abrir um espaço aqui para falar dos patrocinadores, né? Primeiramente, queria agradecer a casa, a Effect Produtora, né, por estar recebendo aqui e ter comprado esse projeto aqui com a gente. Queria agradecer a Authentic Stories, que sempre manda aí brinde para nossos convidados, né? Que sempre bota o nosso, falar numa expressão bem informal, que sempre bota o nosso aí. A Jai, muito obrigado. Inclusive, meu look é de lá. É, olha aqui, ó, nossa amiga toda trajada na autêntica aqui. Afrodite 520. Era pra Nona falar do nosso patrocinador, porque ela tá mais inteirada sobre isso. Você quer vir aqui falar sobre o nosso patrocinador, Nona? Ela não quer falar, não. Deixa eu ver se tem mais um. Mordidela, que mandou aqui pra gente aqui. Gente, olha isso aqui. Eu só não tô comendo porque eu estou sendo uma pessoa totalmente educada e eu não vou comer na frente de vocês porque eu tenho vergonha. Mas é lícito, hein? Mas olha isso aqui. Oh, quando acabar aqui a entrevista, eu vou me acabar com isso aqui, ó. Na verdade, nem sei se eu posso porque eu tô na frente de uma treinadora aqui, né? Ela vai falar... Eu vou te dar uma orientação. Guarda uma marmitinha pra quem vem aqui, pra gente levar embora pra casa. É verdade, aí, ó. Como é que chama o pessoal que trouxe as gostosuras? Mordidela ali, ó. Mordidela Food.
assim, a gente que tá aqui do outro lado vai amar receber um negócio desse aqui pra levar pra casa. Aí, ó, Mordidela, já manda, né? Eu queria falar também da Vênus Marketing Digital, né? Que é a agência da nossa parceira Emily aqui, que cuida de todo o nosso marketing, né? Que faz toda a nossa estratégia ali. Queria dar um salve pro Bruxelas também, que cuida das nossas redes sociais, que faz nossos criativos. O salão da minha mãe. Cadê? Vai aparecer ali, ó. Apareceu, né? Se você quiser arrumar seu cabelo, fazer sua unha ali, ó. Daniela Madureira Studio. Vai lá no... Bate o fio ali na Dani ali. É a mulher especialista em luzes, né? Vai ser bem top. Mãe, um beijo pra senhora. Te amo. Deixa eu ver. É isso, né? Posso agradecer também? É. Fala aí, Angela. Pode falar, Angela. Agradecer a minha maquiadora, Ana Oliveira, que fez essa make impecável para eu estar aqui hoje. Cabelo, Estúdio Ionara Afro e o look da Authentic Story. E também tem essas joias maravilhosas, que é da Ana Acessórios, de luxo. Obrigada, meninas. E eu tô buscando parceria para me vestir também, viu? Copa do Mundo tá aí, eu tô querendo roupa, viu? Pode jogar na minha aí, que é sucesso, viu? E é isso, terminando de falar sobre os patrocinadores, vamos voltar aqui, né, pra nossa conversa, que tá bem interessante. Eu mesmo tô me... Eu quero... Tá sendo terapêutico pra mim aqui. Eu comecei a seguir a Elane ontem, e daí o primeiro story que eu vi elas foi sobre o poder que a palavra tem. Das sementes. Das sementes que a gente planta diariamente. E isso daí me trouxe também um questionamento do que eu tenho alimentado a minha mente pra eu reproduzir coisas boas, bonitas, né? E a importância mesmo, comecei a ter mais consciência ali, de ontem para hoje, das palavras, do que eu estou manifestando ali, jogando para o universo, foi muito importante. Porque assim, ó, a Bíblia não fala que tudo que você planta, você colhe? Tudo, tudo. Por que palavras são semente? Ai, eu tô gorda, ai, eu tô acabada, ai, eu não sou ninguém, ai, entendeu? O que é que você está falando para você primeiro? O que você está profetizando? Porque palavras são profecias autorrealizáveis. Certo? Se eu falar que eu vou comer isso aqui e vou passar mal, eu vou passar mal. Então, só que é o seguinte, lembra do imediatismo? Você está começando agora, né? Eu também vou vender o livro. Eu já estou declarando que o meu livro é o quê? Um best-seller. Eu nem lancei o livro, mas eu já estou declarando. Isso, eu estou sentindo isso daí. Certo? Quando que vai acontecer? Não sei. Na sua casa, declara que a sua casa é abençoada. Declara que o seu casamento é abençoado, que seus filhos são tranquilos, que você é calma, que você é leve, mesmo que não seja real. Mesmo que não seja. Aí eu sou isso, eu sou... Não, eu sou dedicada, eu sou amorosa, eu sou forte, eu sou corajoso. Todas as pessoas que vêm no podcast se sentem bem. Nem aconteceu. Nosso podcast é um sucesso, ele vai levar isso, aquilo. Só que é o seguinte, nós convivemos com pessoas, eu também era assim, que vão lançar palavras... Negativas. Ruins. Caralho. Que é o que elas têm a oferecer também. Que é o que elas têm a oferecer. Aí você tem duas escolhas, certo? Ou você acredita e anda na direção, ou pega aquilo, respira, joga no lixo e vai para a sua verdade. Boa. Quem governa a sua vida, Ângela? Eu e quem, Deus. Quem faz gestão da sua vida? Euzinha. Pronto, quem é responsável pela sua vida? Eu. Então, palavras são responsabilidade totalmente... Nossa. De vocês. Certo? E quando vier palavras, comunicação de fora, opa, de quem está vindo, vai me acrescentar? Porque talvez eu não use prata. Nossa, não combinou prata com a Ângela. Tá entendendo? Porque eu não uso. Então, você tem que vir, remoi... Tá? Então, o que eu vou pedir para vocês? Tudo que chegar, joga fora. Sim. Tipo assim, pode entrar no coração, mas não deixa fazer morada. Mas assim, vamos supor aqui uma questão. Quando isso acontece num ambiente familiar, por exemplo, em que você é bombardeado o tempo todo com coisa negativa, você até explica, ó, não faz isso não é legal, não é saudável, mas continua. O que você diria para uma pessoa que vive nessa situação, assim, de... Ó, eu vou te dar o meu ponto de vista, tá? Não tem, primeira coisa tem que ser com você, uhum. Baiana. Você. O que eles estão falando é real? O que eles estão falando é verdade? Primeiro com você. Depois aí você questiona. Terceiro, vale a pena estar nessa discussão? O que eu ganho se eu discutir? Porque talvez eles não querem a cura. Só querem fazer o furacão. Sim. Porque estão viciados em brigas, viciados em discussão.
Então, no caso, tipo assim, a cura começa na gente primeiro pra gente poder dar o exemplo e poder fazer acontecer a mudança no ambiente. Posso te falar uma coisa pra vocês que mudou muito a minha vida? Eu sou formada nos Estados Unidos, estudo lá, vou pra lá depois do lançamento de novo. Um professor meu, ele é advogado, ele olhou bem nos nossos olhos e falou assim, olha, ele é professor de direito, as pessoas veem Deus em você? Profundo. As pessoas veem Deus em você? Você que está nos assistindo, as pessoas veem Deus em você? Você é reflexo de Jesus? Porque eu posso falar que eu acredito em Deus, mas eu sou fofoqueira, eu te retruco, aqui não, me orgulho que vale. Ah, vê e vai voltar, é 2V, vai e volta, quem que você pensa que você é? As pessoas veem Deus em você. Forte. Você é um lugar onde você chega, a presença, a alegria. Entendeu? Então a mudança é com você. Porque os ensinamentos de Cristo não vieram para ficar em escrituras, eles vieram para serem colocados em prática. Né? É, até porque Cristo não escreveu nada. Exatamente. É, exatamente. Ele trabalhava assim, através das ações dele, ele mostrava, ele que ensinava. O que mais que ele trabalhava? Através das perguntas. Das perguntas. E ele mimou alguém? Ele tinha filho preferido? Não. Não. E andava ao lado dos mais perseguidos também, né? Eu tenho uma visão muito louca de Jesus, velho. Mas muito louca mesmo, assim. Eu acho que é fora da casinha. Que se eu falar, eu acho que eu vou ser cancelado. Que Jesus era uhul. Jesus era alienígena, pronto, falei. Corta. Aí ele falou que o reino dele não era desse mundo, não significa que ele, né? Mas quando ele falou isso, ele falou das coisas terrenas. Não, eu sei. Porque Jesus fala assim, ó, o mesmo Deus que habita dentro de mim, habita dentro de vós. Você vai fazer coisas maior que eu. Então, qual que é o propósito? Baiano, agora eu vou ser entrevistadora. Para terminar aqui, qual o seu propósito? Meu propósito, eu acho que é evoluir como pessoa, como espírito. Talvez acender um plano mais evoluído, perto de Deus, porque eu acredito que Deus seja uma consciência de uma evolução muito maior. Eu acredito que a gente esteja num plano hoje onde a gente precisa aprender várias coisas, passar por várias situações, onde a gente consiga discernir e entender várias coisas, né? Acerca do reino de Deus, que não é aqui. Eu penso assim, dessa forma. Eu acho que Deus, ele é algo muito maior, ele é algo que a gente, nessa forma, né, nesse estado, a gente, eu acho que não consegue compreender ainda. Eu acho que está muito limitado para a nossa forma de consciência, mas eu acredito que alguns ensinamentos que ficaram para a gente vai ajudar a gente a evoluir como espírito e a chegar lá no céu ou outro plano. Eu acredito muito nisso, que nossa missão aqui é evoluir como pessoa. Boa. Não é? É. E o seu, Anny? Dessa forma. Para terminar. Meu propósito é vencer minhas limitações para poder ser mais, para crescer cada vez mais. É isso. Os brindes já? Gente, deixa eu mostrar. Que chique! Gente, chegou o brindezinho aqui da Authentic. Obrigadão. Um beijo pra Jaiana, coisa mais linda. Um pra Ângela. Jaiane, se você estiver assistindo, Jaiana, eu quero meus presentes também. Eu vou ficar aqui babando quando você manda presente pra todo mundo. Ah. Pode abrir? Ah, eu também vou abrir. Por favor, anota nosso próximo encontro aqui pra ganhar nessa marmitinha. Ficou aqui o hashtag pra fazer uma marmitinha pros convidados pra levar pra casa, né? Que bacana, já em clima de Copa. Amanhã tem jogo, que hein? Que chique, é verdade. Ah, já sei o que eu vou vestir amanhã, gente. Ai, que cheiroso. Lindíssimo. Obrigada. Olha, posso falar uma coisa? Deus me surpreende a todo tempo. Eu ontem falei pro meu marido, eu tava no TikTok, aí tinha uma blogueira lá postando as camisas do Brasil. Eu falei, eu queria tanto uma camisa do Brasil. Chegou. Olha aí, ó. Aí, ó, chegou. Deus nos surpreende, manifestou. Eu só pensei, achei lindo. Olha só, para os, né, que eu amo ver. Sim. Ó. Minha cara, fala a verdade. Hashtag. É linda. Obrigada. A gente, Samuquinha, a gente vai finalizar ou a gente continua, Samuquinha? O que você acha?
E aí, vocês estão dispostos a continuar? Eu vou continuar, velho. Tá, a gente tá... É que, na verdade, tem várias perguntas ainda de pessoas que mandaram. Gente... Eu acho que a gente poderia trazer agora, porque muita gente fez questão. Então, tipo, perguntas e respostas? Vamos fazer isso. Tá, você tem aí? Pergunta, amiga. Lança você. Por que as pessoas precisam ler o seu livro? Elas querem ser transformadas? Elas querem ser melhores? Elas querem ser pais e mães? Para educar seus filhos de verdade. As pessoas, para ler meu livro, acionar a identidade, descobrir quem elas são e viver o que Deus trouxe elas para viver aqui. Então, né? É um ótimo motivo para ler esse livro. Eu mesma estou tentada aqui, eu quero sair com um desse hoje, antes do lançamento. E elas vão ser transformadas, eu creio. E aí, próxima pergunta? Sim, pode lançar. Eu tenho umas perguntas aqui também. Mas lança aí. Essas são perguntas das caixinhas, tá? Da caixinha. Quero resgatar a minha essência. Por onde começar? Onde foi que você se perdeu? Boa. Interessante. Onde foi que tudo começou? A essência tá aí. Onde foi que você se perdeu? Quem foi que fez isso com você? Qual... foi a sua maior dificuldade para escrever esse livro? O que vinha de fora. As provações, as tempestades, os desertos, os furacões. E guardar meu coração. Dá uma dica para quem está começando a escrever os primeiros rascunhos. Isso é uma pessoa que ela pensa também em escrever o próprio livro. Passar pela prova, né? Não... Seja leve. Seja verdadeiro. Fecha os olhos e para quem você quer... Fecha os olhos e imagina já você celebrando o seu livro. Quem vai ler esse livro? E o que você vai levar para essa pessoa? Ótimo. Foi difícil explicar algumas frases do livro? Muito. Muito, muito. Tem frases, tem passagens aqui que foi muito doído para mim. Foi bem, bem, bem difícil. Sua vida agora vai ser mesmo um livro aberto, né? Um livro aberto. E eu sempre falava que minha vida daria um livro. Eu estou lembrando isso agora. Sempre falei, olha, gente, tudo que eu, tanta coisa que eu vivi, minha vida daria um livro. Vamos lá. Como surgiu o interesse de abordar essa temática do livro em questão? Suas vivências. As memórias, os meus traumas, as dores que eu passei e os meus pacientes, né? Eu fui atendendo meus pacientes, aí veio os treinandos. Então, foi tudo isso aí. Nosso corpo tem um mecanismo de defesa, de autodefesa, que é a questão de apagar algumas memórias, né? O inconsciente, mas elas estão ali, né? Se a sua memória foi muito forte e você sentiu muito, ele vai blindar você para você não lembrar mais, porque vai doer. Isso é descoberto em sessão, com um tratamento. Certo? Aí nós temos o subconsciente, que é a segunda camada, que é aquelas memórias que você percebeu, que você viveu, só que o nosso cérebro, ele é tão sem vergonha, se você parar para pensar, ele arquiva os momentos bons ou ruins. A minha vida foi maravilhosa, só que eu arquivei só o que foi ruim, Ângela. Por quê, Baiano? Por dois motivos: forte impacto emocional ou por repetição. Certo? Deve ter sido difícil acessar essas memórias, viu? Muito. Aqui, finalizei. Eu acho que você abrangeu várias perguntas que eu ia fazer aqui também. É, né? Porque acredito que sim. Foi acontecendo de uma forma tão natural a conversa que acabou que a gente respondeu durante a conversa. Então, essas que eu fiz agora foram as que ficaram. A gente tem pergunta do YouTube? Tem pergunta do Instagram, mas eu tô sem mic. Tá sem mic? Fala aí pra gente a pergunta. Tá ok? A pergunta é: qual foi a dificuldade em ser mãe e a vida pessoal no meio de toda essa bagunça profissional que você estava passando? Agora do livro? Isso. Não foi fácil. Não foi fácil. E como eu me propus a escrever esse livro, eu deixei um pouco a mulher de lado. Então, eu estou numa fase onde meu filho está indo estudar fora, né? Eu decidi deixar um pouco a Eliane de lado e focar no que é necessário. Sabe por quê? Porque vai passar. Só que eu não deixei de viver os momentos, aproveitar o presente. Mas é desafiador. Mais perguntas? Então, assim, Eliane,
A gente vai abrir espaço aqui para você falar do seu lançamento, né? Para você explicar mais uma vez aí, se você quiser, é claro, né? E porque eu acho que tem muita gente querendo saber um pouco. Enquanto isso, vou comendo. É, eu também. Acho que tá chegando o nosso momento de glória aqui. É. Olha, o que eu tenho para falar é o seguinte. O objetivo de escrever um livro é edificar vidas. O meu propósito é transformar você. O propósito não é sobre mim, é sobre o outro. A palavra de Deus fala. Onde é que... Eliane, o que é que trabalha propósito? Baiana, propósito é assim, Ângela. Ide, vá. Vá no podcast e o quê? Leve boas novas. O que eu estou fazendo aqui? Boas novas, leva a verdade, leva o essencial. E fazei discípulos de mim, de Deus. Então, o propósito não é sobre você. Você pode ser uma faxineira, uma boleira, e através do seu bolo, você vai curar outras vidas, vai ser esse momento de transformação. Então, escrever esse livro aqui foi para alcançar vidas onde eu não consiga ir. Pessoas que não conseguem treinar comigo, desenvolver comigo, o livro ele custa muito barato. Aqui são 26 anos. De experiência, né? Então, aonde eu não posso ir, o livro vai. O propósito foi esse, instrumento de bênção, de transformação na vida de outras pessoas. E eu quero convidá-los para estar comigo. Será um prazer ter você lá. É um lançamento simples, que tem a minha essência, que da hora que você chegar lá, você vai ver quem... Tudo foi preparado com muito amor, muito carinho. Lá no sindicato. E eu fiquei sabendo, eu fui na prefeitura, é o primeiro livro, o Luiz Eduardo é o meu. É o primeiro lançamento. Caramba, parabéns. Lançamento é o meu. Então, assim, fiquei muito, né, lisonjeada. Vai ser que horas? 7 horas da noite no Sindicato Rural, dia 1º de dezembro. Eu estarei lá. Ai, amém. Eliane, muito obrigado, viu, pelo seu tempo, por compartilhar com a gente. Foi uma conversa muito importante, eu acho que me estimulou muito aqui foi dentro. Foi uma sessão aqui, de terapia aqui pra mim. Também, sim. Daria pra ficar aqui, agora a gente tem que ficar com o Monark, o pessoal fica 4 horas, né? É, nos podcasts, verdade. Não é bom? Não, sim. Mas quando você voltar pra cá pro Brasil de novo, a gente já fala, já faz outra. Faz já. Essas pontes aí. A gente quer ver o resultado que você teve do seu livro, a gente quer... E a gente pode abordar como que é pontas... Coisas específicas, isso, né? Isso. Pra ajudar o público, áreas específicas, né? Focada aí, né? Isso. Mas é isso, muito obrigado. Pra gente foi muito importante, pra mim foi importante, pelo menos foi muito abrangedor, assim, na minha cabeça. E Ângela também, muito obrigado por dividir aqui comigo isso, aqui a entrevista. Você sabe que você é uma pessoa que eu gosto muito também e que precisar a gente tá aí, viu? Quer dar um recado também? Dá um recado aí pros seus seguidores. Agradecer minhas seguidoras aí que desde que souberam que eu estaria aqui hoje, estão aí me assistindo, divulgando, e é isso, obrigado pelo apoio, eu amo muito vocês. Então é isso, pessoal, boa noite, esse foi o segundo episódio do Podcast, espero que vocês continuem assistindo aqui com a gente, e é isso, um beijo e até a próxima, pessoal. Tchau.